Olá pessoal, tudo bem com vocês? E a delícia de hoje, que tal beliscão ou biscoitinhos com goiabada? Uma delícia! E muito fácil também. Quer ver o passo a passo? Fique ligadinhos que o nosso vídeo já se inicia. E aqui, pessoal, vamos aos ingredientes. Deixo todinho aí na inbox para vocês a quantia. A xícara que eu utilizo é de 200 ml. Então aqui tem 3 xícaras de farinha de trigo. Vamos usar também aqui para nossa receita uma xícara de açúcar. Vamos dar uma misturadinha aqui. Vamos usar para nossa receita uma caixinha de creme de leite. E vamos usar também para nossa receita 100 gramas aqui, ó, estou dando uma misturada antes de colocar a margarina ou manteiga, fica aí a critério de vocês. Fica melhor aí com a manteiga, tá, pessoal? A minha já tá mais molinha em ponto de pomada, tá? E agora aqui é só a gente unir toda a nossa massinha. Então, vou ficar aqui misturando, misturando, apertando, ó, desse jeito aqui. Até conseguir uma massinha uniforme. E aqui a gente vai. E a hora que eu conseguir, ela vai ficar dessa maneira aqui, ó. Feito isso, a nossa massinha, ela já está pronta, ó, ajeitando toda. Ah, e eu separei também goiabada, 300 gramas de goiabada que eu cortei em pequenos pedacinhos aí para nossa receita. E aqui, pessoal, eu coloquei só o plástico aqui. E vou abrir aqui os nossos biscoitinhos, né? Aí vocês fazem o jeitinho que vocês querem. Caso vocês queiram fazer bolinha, colocar goiabada em cima também dá certo. Então aí o formatinho fica aí a critério de cada um, o jeitinho que quer, tá? A minha ela ficou até assim meio marcadinha por causa do plástico, tá? Eu estou usando uma tampinha como molde aí, ó. Ela deu super certo essa tampinha. Ó, coloca a goiabada e é só unir desse jeitinho aqui, ó. E o nosso beliscão já está pronto. Então, desse jeito, eu vou abrindo e fechando aqui a nossa massa. Aqui no tabuleiro é somente farinha de trigo. E aqui vou fazendo todos aqui desse jeito. Então, sobrou um pouquinho, a gente une novamente e continua aí fazendo os beliscão. Não precisa untar, porque a gente já tem a manteiga ou margarina e tem creme de leite também, que vai na receita, que tem gordura, né? Tem um pouquinho de gordura. E olha aí que lindo que vai ficando. Um forno pré-aquecido a 180 graus. Pessoal, a gente só precisa ficar atento aí, porque ele não vai ficar dourado não, tá? Ele vai pegar um pouquinho embaixo, mas ele vai ficar mais branquinho, vocês vão ver aí, ó. E olha a facilidade. Então, quem quiser fazer aí em formato de bolinha, aí fica biscoitinho também, né? Porque o beliscão normalmente a gente faz mais nesse formatinho aí, né? Formatinho redondinho, quadradinho, que seja. Dobrar ele, né? E fica com essa pontinha da goiabada aí exposta. Feito isso em toda a nossa massa, olha que lindo aí os nossos beliscão. Então ele vai pro forno e eu volto aí mostrando para vocês o resultado aí. No forno, o meu, vocês podem ver que um pouquinho da goiabada sempre acaba passando, né? E agora, passando no açúcar, está pronto. Olha, é muito simples, muito fácil e aquele resultado delicioso. Desmancha na boca, pessoal. Sim, vocês podem ver que ele ficou branquinho. Só tem um pouquinho que, ó, embaixo ali, que ele fica levemente dourado. Então não pode passar do ponto também, tá? Então não pode deixar ele dourar de tudo, não. Principalmente na parte de cima aí, ó. E dessa forma, nossos beliscões estão prontos. E o resultado é uma delícia. Pro cafezinho da tarde, pro café da manhã. Para aquele momento você quer comer uma coisinha doce, o beliscão de goiabada é delicioso. E mostrando para vocês o resultado da nossa receita de hoje. Beliscão de goiabada especial aí para vocês. Espero muito que vocês tenham curtido. Muito obrigada a todos que chegam até o final, que deixa aquele joinha que ajuda muito o canal. E olha a maciez dele, sim, simplesmente fantástico. Muito obrigada a todos. Fiquem com Deus e é claro que eu aguardo vocês no próximo vídeo.